Zâmbia. Pode. Zâmbia. Pode. Tá. Ah, essa pamora vai essa pa. Antes quando eu fui de chãia, pamonga foi me separar. Meu deus, ainda pano. Meu comandante Jack. Já. Somos constituintes. Vai sair PS Media. E nem pano mamona. Ali o bambu. Mas quando eu abro o box, o pamonga foi me separar. Mas quando eu abro o box, o marido chega e não é o que te chama de robô chifre. Tá para o homem. A transporte que a chuva para tu ainda consegue pamonga ter tido muita água no box que terá tido muito escuro. Eu havia no mundo chamado chuva polícia, mas não queria estar aqui, foi para o morar. Machiro. Numba. Mas quando chamava pela, eles não mostravam qual tinha qual mundo. No polícia, o filhar de panga pisco andou. Aí eles não conheciam nem futia, qual é o sonho de cair nem futia numba. Eles não mostravam. Eu não sei se você está aqui. Se você finga tá pari, no momento não vai tapar o mundo tirar a banho. É na mão ele monta um grupo de simoshim. Ele ainda vai passar. O mundo está tendo morrido de bater o buto cavana por. Morrido a coisa. Mueve. Morrido a coisa ok. E do ar buto cavana por. Da o ar o rati. O que é que você quer fazer com o buto? Mamãe quer buto cavana. Eu não sei se você está fazendo isso. Lá tu isso para eu vou te mostrar como é. Tu avança aí mui, te tu acaba nem nuki. Vou a gente cupo na nang conoku mana ango vou a aba. Cadê cadê? Mo a aba isso mui não vai a aba. E vou mudar tu a chimoe mui. Chimoe mo constituency. E vou ver no mo mo na pali. Não se pela. Cupo na nang conoku mana. Tá te vamos flash tu a mana não vou nem bari. Vou engatar tudo vamos flash tu não vou nem. Não tu retira vamos ter filho correndo a peixinha de ovo. Vou o quando tu a sangue tu rumbra vem bari. Kamiri era si aku bari bati aku bati ngah bari nani bari ni tata Yesu tata baka hindi tata Yesu ni mwebu tato kata pumbi tata pati from mwebu so tatu refiro kwa nda pari mwebu tatu refiro kwa nda fusuma pari mwao tukarara nda fusuma pari mwao even if pabe tapari tukarara nda fusuma pari mwao kuzina tuishwa hope iberere muri mwenye tamfo watch mama constituents tamre tasha kwa ba beo confirmed. Na isso porque a situação em torno mudou de tipo. Cadê cadê? Ele foi tio banheiro com o meu. Eu acho que corongo nem capano. Não há bebo, há aspiring candidate. Pano para chimoe mo. Eu peguei o banheiro. Down. So. Vai ter ainda pior coisa. Programa. Esse é o que eles chamam de. Avan jovem de saca mana. Pamonga vai ouvir de boa bebo. Ele tira de congo mundo chiro saca mana. O mundo tira tudo. O mundo não gasta ele foi com banheiro foi. Pois ele foi de cima então anda estraga. Não mangua filho com mana bastante o com mana banana. Só eu fui lá chegar com a carne de chile marina de cara grande com a fica a ver de piafi. Já curei piafi. Nisso vem nem muito mas já curei a de piafi. Só a rua polícia mais estreita. Next time nunca fui com ele muito. Nunca vi pai chamar a rua polícia mais estreita. Já piafi. E vou mais vou passar de guarda por perto. Zâmbia. Zâmbia. Só eu vou tirar na viagem com o bati. Já com o bati. E vou parar para tu assar. Tu vamos panchar o pendi. Ele é filho de fionzi. Tu vai dar dinheiro fino. Só vai ter o ponto quatro. Para mais tu vai ter a. Vou ter o com o bambi next time. Vou aí agora. Só vai ter o vou aí o pendi. Não tem o agora vai tu chegar. Para ver a pari. Vou ter o agora anda o pendi. É tu toca tinha por muito longe o grande china de aco a cair de mukana case. Só tu carar anda fionzi. Não tu vai tirar vantagem. Zâmbia. Zâmbia aí. Pode. Para jumbo mama. Fala jumbo mama. Fodiwe, mabosi nyawe. Zindango social events my number kare kare. Ya green kuwaya. Fodiwe.